Show do Garfield. Fama Fatal. Isso mesmo, Vitória. Fomos trocadas na maternidade. Pode! Emergência, controle remoto. É verdade. Dá pra você, por favor, trocar de canal antes que meu cérebro apodreça. Sou a verdadeira herdeira da fortuna dos Vanderfeller. Não, esse é o volume, Odie. Você esqueceu tudo que eu ensinei a você. É o botão à sua esquerda. Sir Leo é um dos astros mais... Primeiro novela, agora entrevistas. Bem, espera aí. É o Sir Leo. Muito estressado ultimamente. Desde que terminou com a Polly, os paparazzi não os deixam em paz. Polly é a supermodelo siamesa que virou atriz e que atuou com Sir Leo em seu último filme, Gata em Tampa de Lixo Quente. O filme recebeu ótimas críticas, mas ainda não emplacou na bilheteria. É verdade. E isso está sendo muito difícil para Sir Leo. Ele esperava que, por ser uma celebridade, esse filme de arte fosse fazer tanto sucesso quanto seus filmes anteriores. Algumas pessoas têm problemas de verdade. Meu controle remoto não está funcionando. Por acaso estou reclamando? Não. Pode desligar a TV, Odie. Acho que ninguém viu a gente. Ninguém a não ser a vizinhança inteira. Vocês parecem que acabaram de roubar um banco. O que estão escondendo aí? Plutônio? Ou será que é um alienígena? Está se mexendo? Ah, John, me diga que o que tem aí dentro é uma lagosta viva. Olá, estou começando a sentir cãibra, se não se importa. Será que é uma lagosta falante? Você me clonou. Para sua informação, os direitos autorais são meus. Garfield, Odie, este é o Sir Leo. Ele vai ficar com a gente por um tempo. Precisa de férias. Sir Leo? Aqui? Não vai esperando que aqui seja uma Riviera Francesa. A Liz é a veterinária dele. Ela acha que a nossa casa é um lugar calmo, onde ele poderá fugir dos paparazzi e se recuperar do colapso nervoso que teve. Isso mesmo. Estará a salvo aqui. O único perigo aqui é morrer de tédio. E da saliva do Odie. Mas por que o colapso nervoso? Eu achei que os astros de cinema tinham uma vida fácil. Nada disso. Me puseram no showbiz quando eu era um gatinho. Eu nunca vivi a vida de um gato comum. Tá, tudo bem. Eu vou te mostrar a casa. Mas não espere um tratamento especial por ser um astro. Uhum. Tá com fome? Faminto. Se me permite, o que é exatamente isso? Peixe frito? Acho que minha nutricionista não iria provar. Astros de cinema têm uma vida dura. Eu como se não quiser. Nada mal. São eles. Eles quem? Eles. Os fãs. Os paparazzis. Nossa, tem um mar de gente lá fora. Como eles te acharam? Eles sempre me acham. Acho que agora eu vou ter que voltar à Roda Viva. Talvez não. Eu posso fingir ser você. Quer dizer, somos idênticos, não somos? Tá certo, tá certo. Eu larguei na frente com os peixes fritos. Mas ninguém vai notar a diferença. Vai pegá-los, tigrão. Te devo uma. Por que não conseguem resistir à vontade de tocar?
verdade, Sir Leo, que esteve desaparecido. Corre, Garfield! Estamos na TV! Últimas aparições, Sir Leo estava em muito boa forma. Nossa equipe conseguiu uma tomada exclusiva. Que ótimo! Você é melhor que o Sir Leo aqui. Eu sou? E quando é que eu vou andar de limusine? Divirta-se, Garfield. Acho que eu vou deitar. Quando você chegar em casa, vou fazer o Jean-Louis colocá-lo na dieta de mamão outra vez. Acho que eu não gosto do Jean-Louis, seja lá quem for. De qualquer forma, detesto fazer você trabalhar nas suas férias, Leo, mas não pude recusar um comercial de TV. Isso parece divertido. Não deve ser muito cansativo, não é? Cena 3, tomada 5. E... ação! Gato aviar, ponha o gato no caviar. Miau. Corta! Sir Leo, isso foi bom, mas vamos fazer esse miau outra vez. Cena 3, tomada 6. E... ação! Miau. Corta! Bom, por que não fazemos isso mais suave dessa vez? Cena 3, tomada 7. Miau. Cena 3, tomada 25. Miau. Tomada 57. Miau. Cena 3, tomada 74. Bom, acho que isso fecha. James, para o cinema depressa. Estamos atrasados para a premiere. Estou te avisando. É melhor que lá tenha pipoca. É o Determinador! Hasta la vista, Vermi. Não sou eu que vocês querem. É ele. Leo, acorde. Os seus fãs estão lá fora. Eles querem você. Não, eles querem você. Não. Olha, eu definitivamente não fui feito para ser celebridade. Eu quero a minha vida de volta. Peraí. Quem é que queria andar de limusine? Quem foi que disse que a vida de celebridade era moleza? Os fãs, os paparazzi, agora eles são problema seu. Está certo. Eles vão ter uma amostra do verdadeiro eu, ou ele, ou... vocês entenderam? Maravilha inigualável! Estamos em todos os canais. Obrigado, meu amigo. Você acaba de me arranjar publicidade de graça. Vamos ver quem ri por último. Humanos são tão previsíveis. Tome seu pagamento, Squeak. Oi,
Hoje, os fãs de Sir Leo descobriram um novo lado de sua celebridade favorita. Diferentemente de seu personagem, o The Verminator, parece que o astro é um amante de roedores. A sessão de autógrafos acabou abruptamente quando uma multidão de ratos atacou fãs e repórteres, forçando-os a fugir. Seria este o fim da carreira de Sir Leo? Eu? Amante de roedores? Nunca mais poderei dar as caras em Hollywood. Quer dizer, a minha cara. Você roubou minha vida, tá lembrado? Então tome ela de volta, o que quiser. Mas me ajude a sair dessa enrascada. Então está nos dizendo que aquele não era o verdadeiro Sir Leo? Tudo não passou de uma armação, um truque de publicidade? Acertou. Isso mesmo. Sir Leo precisava desesperadamente de férias, então nós contratamos um sósia para se passar por ele por alguns dias. Senhoras e senhores, palmas para o sósia do Sir Leo, que arrota e joga torta. Quem precisa de fama quando se é astro na própria casa? Porque todo gato merece luxo. Gato aviar, põe o gato no caviar. Miau. Eu faço todo o trabalho e ele fica com a glória. E o pagamento? A vida é muito injusta. Garfield, o jantar! Mas eu não reclamo. Concurso de animais de estimação. Garfield! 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 Ah, é você, Nerma. Eu pensei que fosse alguém. Achei que você gostaria de saber que eu vou participar do grande concurso de animais de estimação. Não me interessa, nem um pouco. Não fica enciumado não, Garfield. Não é culpa sua eu ser adorável e você não. Você nem sabe fazer truques. Ah, mas é claro que eu sei. Quer ver um truque? É o truque de arremessar um gatinho atrevido direto do jardim pra dentro da lixeira. Viu só que truque legal? Tá bem, Garfield. Só por isso, não vou dividir a lasanha com você. Lasanha? Que lasanha? Onde é que está a lasanha? O prêmio pelo primeiro lugar no concurso são 45 quilos de lasanha do Vito. Um suprimento de 3 dias de lasanhas do Vito. Onde é que eu faço a inscrição? Sem chance, Garfield. Você não é fofo o suficiente nem pra entrar no concurso. Os juízes vão rir da sua cara. É mesmo? Então agora vamos ver. Por que será que eu odeio quando o Nermal tem razão? Nada feito, Garfield? Que pena. Acho que os juízes e eu somos iguais. Eu também não acho que eles sejam nada fofos. Tá tudo bem, Odd. Senhor Arbuckle, sinto não aceitarmos o seu gato, mas ele é tão feioso. Você também não é nenhum supermodelo, meu amigo. Oh. Esse cão é seu? É, o nome dele é Odd. Esse é o cão mais fofo que eu já vi em 12 anos como juiz de concurso de animais de estimação. Preciso escrevê-lo. Vai, Oddzinho, serei seu agente. E se você vencer, dividiremos o prêmio. Verdade. Notem que eu não disse que seria igualmente.
Parece que o meu cão quer participar do seu concurso. Excelente. Vou preencher a papelada. Agora temos 83 participantes. 83 participantes? Como é que o Odd vai ganhar toda aquela lasanha pra mim se vai ter que competir contra 83 participantes? Eu tenho que fazer alguma coisa pra melhorar as chances dele. Oi, Garfield. Assim que eu vi que o prêmio era em lasanha, soube que você iria participar. Eu não. Não por essa lasanha. Achei que você adorasse a lasanha do Vito. Deixei de gostar desde que o Vito começou a fazer lasanhas saudáveis. Lasanhas saudáveis? Isso não é uma contradição? Ele as prepara com soja e tofu e depois coloca mais tofu e mais soja. Que horror! Essa é uma lasanha que eu não como. Deu pra você entender, não deu? Vou me inscrever no concurso de animais de estimação do outro lado da cidade. O prêmio deles é uma lasanha realmente deliciosa. Aí, se é pra lá que o grande prêmio está, é pra lá que eu vou. Ah, menos um. Ainda faltam 82. Sério? No lado leste da cidade? Você acha que eu iria enganá-lo? Ah, você sempre sabe onde está a melhor lasanha, Garfield. Sempre. Setenta e nove, 80, 81... Ah, eu me esqueci de um. Senhoras e senhores, sua atenção, por favor. Parece que a maior parte de nossos concorrentes sumiu. Nossa, onde será que eles foram parar? Só temos dois concorrentes. Pode o cão. E Nermal, o gato. Nermal, foi esse que eu esqueci. Nossos dois concorrentes irão competir em várias modalidades, começando pela prova de fofura. Sei que está torcendo pelo Odd, Garfield, mas não tem a menor chance de vencer o Nermal na prova de fofura. Vamos ver no que vai dar. Primeiro, os juízes darão as notas do Odd na prova de fofura. Adoro uma boa e inteligente competição. Bem, as notas que os juízes deram para o Odd. Oh, Odd recebeu um 8, um 9 e um 10, somando 27 pontos. E agora vamos ver a fofura do Nermal. E agora vamos colocar algodão nos ouvidinhos. É aqui que eu tomo a dianteira. Eu sou mais fofo que qualquer um. Observe o que acontece quando se arrasta as garras num quadro negro comum. E na competição de fofura, os juízes deram para o Nermal as seguintes notas: 1, 0 e menos 3. Inacreditável! Você é quase tão feio quanto aquele gato laranja que tentou se inscrever. De qualquer forma, Odd ganhou a primeira prova. O prêmio em lasanha será meu. Bom, meu e do Odd, mas quase todo meu. Não dá para perdermos. A próxima prova será baseada na inteligência. Aí dá para perdermos. O objetivo desta prova é achar os dois itens que combinam nesta pilha. Nermal vai começar. Na sua marca, preparar... Já! Achou um chinelo e depois encontrou o par dele em 7 segundos. Ah, vamos ver se consegue fazer melhor do que isso, cão. Isso, garoto. Selecione um item da pilha. Um chinelo? Muito bem. Agora pegue outro chinelo da pilha. Não, isso é uma luva de beisebol. Precisamos de um chinelo. Não, isso é uma lanterna. Pega o chinelo. Não, isso é uma foto 8x10 do Elvis Presley. Precisamos de um chinelo. Um chinelo. Não, isso é um diamante Klopman. Sinto muito.
do Odd e pegou todos os itens da pilha, menos o par do chinelo. Nermon ganhou esta prova, empatando o placar. Odd, por que você simplesmente não pegou o chinelo? Nem você é tão burro assim. Por que você não me entende? A competição será decidida na última prova. A corrida de obstáculos. Todos pra fora! O animal que chegar primeiro ao final do percurso de obstáculos ganhará a competição. E esta lasanha pegando fogo do mestre Cuca italiano... Vitor! Animais em suas marcas. Preparar. Nermon, tá quase na linha de chegada. Cara, é verdade. O Odd perdeu. Não vou desistir daquela lasanha sem lutar. E o Nermon está quase na linha de chegada. Parece que esta prova está no final, pessoal. Mais uma foto, Nermon. Meus fãs. Mas o que foi isso? Nermon está quase na linha de chegada e parou para tirar foto. Mais uma. Agora sorri assim. Mais uma foto, Nermon. Agora seu lado bom. Agora o outro lado bom. O que está acontecendo? Odd, que estava atrás, está quase na linha de chegada. E Odd é o vencedor. Ei, por que todo mundo está aplaudindo? Eu ainda não venci. E pelo jeito não vai vencer mesmo. Ai, ai. Ei, que legal, Odd. Você é um campeão. Agora se deliciem com a lasanha, rapazes. Ah, e Garfield, foi o Odd quem ganhou. Então divida irmamente. Acharam que eu não dividiria direito? Acharam que eu seria capaz de enganar só pra ficar com a lasanha de alguém? Odd vai ficar com um pedaço e eu com o outro. O que poderia ser mais justo? Aqui está seu pedaço. E aqui está o meu. Eu não vou comer tudo agora. Vou comer um pouco agora e um pouco em 8 minutos. Nada vai me impedir de curtir isso. É, não tinha concurso de animais de estimação no lado leste da cidade. O quê? Não tem concurso de animais de estimação do lado leste da cidade? Oh, esperem até eu pôr as mãos no mentiroso que me disse isso. É, nós fomos até lá. Depois voltamos a pé. E estamos com fome. O que tem a dizer? Aceitam um pouco de lasanha? Valeu. Pensei que não ia oferecer. Volta aqui! Volta aqui com sua lasanha! Show do Garfield! Encontrando sua alma gêmea animal. Volta aqui com isso, Garfield!
Era pra gente dividir a pizza! Não se preocupe, eu vou deixar a borda pra você. Volte aqui com esse travesseiro. O travesseiro é meu, fui eu que comprei. Tá bom, mas fui eu quem encheu ele de pelo de gato. Um rato! Garfield, tem um rato na cozinha! É seu dever manter os ratos longe daqui! Eu sei, é por isso que eu estou comendo todo o queijo que temos. Nossa! O John e o Garfield têm brigado muito ultimamente, não é mesmo? E você também quer que eles fiquem amigos, não quer? Bom, nós precisamos fazer alguma coisa. Eu não posso viver numa casa com tanta briga. Eu sou um roedor sensível. Acho que tive uma ideia. Quer me ajudar, Odd? Certo! Você vai fazer o seguinte. Vamos assistir ao programa de música. Vamos assistir ao filme de monstro. Vamos assistir ao programa de música. Vamos assistir ao filme de monstro. Vamos assistir ao programa de música. Vamos assistir ao filme de monstro. Vamos assistir ao programa de música. Filme de monstro. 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 Vamos assistir ao programa de música. Vamos assistir ao filme de monstro. Vamos assistir ao programa de música. Vamos assistir ao filme de monstro. Programa de música! Você e o seu animal de estimação andam brigando? Estão sempre discutindo e disputando alguma coisa? Se as discussões da sua casa estão fugindo ao seu controle, talvez você seja exatamente o que procuramos! Programa de música! No novo reality show Encontrando Sua Alma Gêmea Animal, temos a missão de formar o par perfeito de dono e animal. A cada semana escolhemos um animal e seu dono para fazermos uma série de testes programados para medir a compatibilidade entre eles. Na semana passada, esta vovó veio aqui com seu cão, um caso claro de incompatibilidade. Após os testes, ela saiu daqui com um novo animal e par perfeito. Nossa, isso parece interessante. A gente devia ir a esse programa. Eles vão fazer os testes, vão perceber que foram feitos um pro outro e será o fim das brigas. Quer dizer... Se funcionar. Programa de música! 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 Voltamos com Encontrando Sua Alma Gêmea Animal e seu apresentador, Chuck Yanta. Estamos de volta! Testando o senhor John Arbuckle. John Arbuckle. Certo, John Arbuckle. Para verificar se ele e Garfield foram feitos um para o outro. Eu espero que eles não queiram que eu cante. O computador analisou os gostos de vocês. Aqui está a sua lista, John Arbuckle. Dias de verão, pessoas agradáveis, passeios na praia e um bom jogo de beisebol. Esse sou eu. E aqui está o que o computador determinou como sendo as coisas que seu gato gosta. Lasanha de carne, lasanha de linguiça, lasanha de espinafre, mais lasanha de carne. Que computador inteligente. Ele falou em lasanha. Então vamos ver que outras coisas vocês têm em comum e o que não têm em comum. Como gostam de passar as noites... Esporte favorito. E hobby favorito. Todos esses testes estão me deixando com vontade de tirar uma soneca. Sr. Chuck, esses testes ajudaram a determinar minha personalidade? Claro! E parece que você não tem uma. Mas chegamos à conclusão de que você e o seu gato são... Incompatíveis! Incompatíveis? Quer dizer que o Garfield não deveria ser meu gato? Exatamente! Mas não se preocupe! Identificamos o animal ideal para você e o dono ideal para o seu lindo gatinho! Eu? Vou morar com outra pessoa e não com o John? Gato Garfield! Seu novo dono é... Fred Applegate, de 9 anos! Cadê meu gato novo? Eu quero meu gatinho! Vem aqui, gatinho! Ah, minha nossa! Mas o Garfield e eu sempre... E John Arbuckle, o animal ideal para você, como determinou o nosso supercomputador, é... Esse sapo! Ah,
Tem certeza de que o computador não errou, hein? Computadores nunca erram. Agora voltem para suas casas. Nossas câmeras vão segui-los nas próximas semanas e mostrar como estão se saindo. Já estou detestando tudo isso. Eu vou levar você pra cá, devia mandar você pra Marte. Não fica triste, Odd. Nosso novo amigo vai ser perfeito pra nós e tudo vai ficar bem. Vamos lá, menino. Eu acho que ele só sabe fazer isso. Olha o lado bom. Eu acho que o Garfield tá se dando super bem na nova casa. Gatinho, hora do almoço! Hã? Alguém falou almoço? Você disse almoço? Minha nossa, eu vou adorar isso aqui. De almoço eu vou comer bolo de carne com purê de batata de creme de milho e mais sorvete de creme com calda de chocolate de sobremesa. Tá, mas e o gatinho? Mas e o gatinho? Uma tigela cheia de comida de gato crocante. Se você acha que isso é comida, coma você mesmo. Você é meu gato e vai fazer o que eu mandar. Vamos brincar de foguete, vai, Marte. Vamos? Acho que não vou gostar de brincar de foguete, vai, Marte. Pronto pra ser lançado pra Marte. 3, 2, 1, decola! Eu estava certo, não gosto de brincar de foguete, vai, Marte. Não gosto nem um pouco. Quem? E aí, sapinho? Você quer dar um passeio? Quer caçar passarinhos? Fazer qualquer coisa? Que tal chutar o cãozinho da mesa? Meu antigo animal de estimação adorava fazer isso. É o animal de estimação mais sem graça do mundo. Aposto que as coisas estão mais animadas na nova casa do Garfield. Agora ele quer brincar de polícia e ladrão e eu tenho que ser o ladrão. Oh, onde está aquele malvado gatinho ladrão? Eu tenho que prendê-lo e ter certeza de que ele vai receber o pior castigo de todos. Esse já é o pior castigo de todos. Talvez ele esteja escondido por aqui em algum lugar. Quando eu pegar ele, vai se arrepender. Já estou arrependido. Não, acho que ele não está aqui. Vou procurar lá fora. Se arrependimento matasse... Te peguei! Agora vou me arrepender mais ainda. O ladrão está resistindo. Ele está tentando fugir. Ótima ideia. Andando. Ele está chegando ao carro de fuga. Estou? Parece que vamos ter uma perseguição policial de verdade. Socorro, Automóvel Clube! Socorro! John nunca fez isso comigo e ainda por cima fazia lasanha pra mim. Não consigo me mexer. Eu não consigo. Cadê o meu gatinho? Tem outra brincadeirinha. Ah, eu consigo me mexer, sim. Preciso do Garfield na minha vida outra vez. Preciso do John na minha vida outra vez. Garfield, volte pra casa e seja meu fiel e devotado gato outra vez. John, eu preciso voltar pra casa e você ser o cara que me alimenta outra vez. Nossa!
essa! Foi isso que nossas câmeras gravaram! Acho que essa combinação realmente não funcionou, mas tudo vai se ajeitar! Garfield e John estão juntos novamente! E nosso amigo Fred arrumou um novo bichinho! Vamos brincar de foguete, vai a Marte! Ah! Volte aqui! Você é meu sapo! Enquanto isso, aqui está o fiel cão, Odd! Feliz por ver dono e animal reunidos, enfim! E agradecendo sua participação no Encontrando Sua Alma Gêmea Animal, temos um belo presente pra vocês! Espero que seja algo comestível. Nosso computador achou um lugar ideal pra todos vocês tirarem umas férias gostosas e merecidas! E nós vamos mandar vocês pra lá com todas as despesas pagas! O lugar ideal pra umas férias, mal posso esperar! Lugar perfeito para umas férias! Eu achei que computadores não cometessem erros! Computadores não cometem erros. Animais sim! Meu sapo!